Ei, amigo, tudo bom? Hoje nós estamos em Caraças, estamos indo para o Santuário de Caraças. E fomos de Vila Velha até Caraças, que é em torno de quase 9 horas. Aí eu estou passando aqui para dar uma dica para vocês, porque assim como a viagem é longa e a estrada é muito esburacada, então vocês vão se sentir bastante essa questão dos buracos, né? A demora, tudo. Aí nós chegamos aqui à noite e fomos procurar um lugar para ficar, já que no Santuário do Caraça a gente só programou para hoje, né? Então nós chegamos ontem à noite. E aí a gente escolheu ficar aqui no Estância Jardim Secreto, que é um lugarzinho bem aconchegante com vários chalés, como eu já mostrei para vocês, e fica a meia hora, né, para o Santuário do Caraça. E uma boa dica para vocês, se vocês quiserem chegar aqui e de repente não achar lugar para ficar, aí vocês vêm aqui na Estância do Jardim Secreto. Agora vamos dar uma olhadinha aqui no dentro do chalé. Vamos ver toda a área, né? Tem uma área de lazer ali em cima também, que depois eu mostro pra vocês. Então, um chalezinho super aconchegante. Gente, aqui faz frio, tá? Um pouco, né? Agora é junho, principalmente. E é aqui eles fazem, né? Um casal bem legal. Aí tá aqui o banheiro. O resto do pequenininho, mas bem aconchegante.